Vamos falar de caso de polícia. Cachorro de igreja em Serrana é envenenado e morre. Um cachorro chamado Chico foi envenenado com chumbinho em uma igreja em Serrana, São Paulo, e infelizmente morreu. Outro cachorro, Damião, também foi envenenado, mas conseguiu sobreviver. A comunidade está indignada e busca por informações e justiça para esse caso.